A Fazenda 2019 já chegou e está cercada de expectativas em relação aos nomes escolhidos pela Record, que deixou o público careca de curiosidade antes da estreia. A ideia é que os novos peões garantam barracos, disputas acirradas e alta repercussão na web. Marcos Mion, como na edição anterior, estará à frente do reality show. O apresentador é o terceiro comandante da edição com famosos e o quarto escolhido pela emissora em toda a história do programa. Os nomes definidos foram mantidos em sigilo, mas seguindo as últimas edições da atração, a produção tinha como meta escolher, entre aspas, personagens que garantissem momentos de emoções mistas entre o público. Então confira agora no canal Jogando alguns dos nomes mais polêmicos, as desistências e expulsões que marcaram a atração, os maiores barracos e os grandes vencedores de cada edição de A Fazenda. Mas primeiro, galera, peço a todos que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações e deixem o seu like nesse vídeo. Essas coisas são muito importantes para manter o canal ativo e é de graça. E eu também vou pedir para que me sigam no meu Instagram, que é Diogando com dois Os, caso vocês queiram ter um contato direto comigo e deixar alguma sugestão de vídeo. Então é isso, galera. Vamos lá. Cinco. Os mais polêmicos. A cada expectativa para a estreia da atração, o público fica atento aos nomes escolhidos pela produção. Na história de A Fazenda, não faltaram nomes escolhidos a dedo para garantir as maiores polêmicas. Babi Xavier, Dado Dolabella e Theo Becker superaram todas as expectativas logo na primeira edição. Theo foi a grande estrela, garantindo não só polêmicas, como barracos fortes e até quase agressões. Monique Evans e a atriz Nanny People foram nomes fortes da terceira edição. As duas, inclusive, protagonizaram ofensas uma com a outra. Outro que não ficou por baixo foi Viola, que saiu da terceira temporada como o mais rejeitado, com 76% dos votos. Tico Santa Cruz veio em seguida, com seu jeito bad boy, e recebeu a segunda maior rejeição. Felipe Campos, participante da sétima edição do reality, foi considerado o segundo mais polêmico da história. Na temporada, foi odiado por todos os peões por conta de seus comentários baixos e sem sentido. Um dos seus maiores alvos foram as gêmeas Pepe e Neném. O paraquedista Gui Pádua, as modelos Nicole Ball, Joana Machado, Andressa Urach e Denise Rocha foram outros nomes polêmicos que surtaram no reality e garantiram momentos polêmicos. Mas você falou que você comigo tava você não incomodada? Faz, não. Tato, fica bem na oh, sua. Fala com a minha mão. Fica fala bem com a minha na. mão. 4. Desistências e expulsões. Bárbara Koboldt foi a primeira participante da história de A Fazenda que pediu para sair. Na primeira temporada, a famosa tocou o sino e alegou que não tinha afinidade com os peões e que sentia saudade de casa. O sentimento bateu com apenas 8 dias de confinamento, mas um leve mal-estar entre ela e Dado Dolabella pode ter influenciado em sua decisão. A primeira expulsão do reality show foi por causa de um tapa na piscina. O carinho, entre aspas, foi feito pela mão de Duda Yankovic no ator Thiago Galhaço. Em uma disputa na piscina com os participantes, Duda não gostou da atitude do galã e deu um tapa em sua cabeça. Seguindo as regras do programa, a direção a expulsou da quarta edição do programa. Gretchen não suportou a pressão e as encrenqueiras de A Fazenda 5. Foi graças às suas caras e bocas no programa que rendeu a Rainha do Rebolado um segundo título, de Rainha dos Memes. O cantor Thiago foi o primeiro homem que desistiu do programa da Record. Em seu desabafo, o sertanejo afirmou que nunca viveu nada parecido em sua vida. A pressão foi tamanha que ele deixou para trás a ferra Ana Paula Minerato. A piscina foi responsável por mais uma expulsão. Na edição 10 do reality, a ex-paquita Kátia Paganotti foi expulsa depois de dar um tapa no humorista Evandro Santo. Mesmo sem querer querendo, a agressão aconteceu e ela foi embora. Nadja Pessoa, considerada a favorita da última edição, recebeu o cartão vermelho da direção após uma discussão que terminou na agressão contra Kaique Aguiar. A loura encheu o rapaz de chutes porque ele impediu que ela caminhasse livremente pelo quarto da sede. 3. Os peões vencedores. Dado Dolabella venceu a primeira temporada, com a atriz Dani Carlos em segundo lugar.
A segunda edição foi marcada pela vitória de Karina Bach. Em segundo lugar ficou o ator André Segatti. A terceira temporada foi vencida pelo modelo Daniel Bueno, com Sérgio Abreu em segundo. A Fazenda 4 deixou Joana Machado milionária. Na segunda colocação ficou Monique Evans. A quinta edição deu a Viviane Araújo o prêmio máximo oferecido pela Record. O ator Felipe Fogós foi o vice. Bárbara Evans levou o grande prêmio na sexta edição. Denise Rocha foi a segunda colocada. O cantor D.H. Silveira venceu a Fazenda 7, a última com Brito Júnior no comando. Em segundo lugar ficou a atriz e apresentadora Babi Rossi. A oitava temporada consagrou Douglas Sampaio, com a modelo Ana Paula Minerato no segundo posto. Flávia Viana superou Marcos Harter e garantiu R$1 milhão em A Fazenda Nova Chance. A edição de 2018 foi vencida por Rafael Ilha, com João Zola em segundo. 2. Fogo no Feno. O que é o mais pedido de 10 entre 10 telespectadores de um reality show? Os barracos, é claro, né? Na história de A Fazenda não faltam tretas históricas entre os participantes. Théo Becker, Dadolabella e André Surak são alguns dos nomes que mais deram o que falar. Théo Becker é considerado o participante mais polêmico do reality. Recentemente, o ator admitiu que criou um personagem para a primeira temporada do programa. Na época, o público ficou convencido de que as provocações e o seu jeito explosivo eram de fábricas. O famoso não imaginava que uma de suas tretas quase terminaria em agressão. Com Miro Miranda, Théo provocou tanto que o modelo foi pra cima do louro. E só não foi agredido porque os outros peões seguraram Miro. Eu ainda acredito nisso. André Surak foi eleita a mais barraqueira de todas as edições do programa. O maior mal-estar da PO foi com Denise Rocha, o furacão da CPI. As duas quase se agrediram na sede do programa. Além de Denise, Bárbara Evans era um de seus maiores desafetos. Andressa foi responsável pelas cusparadas no programa. Na primeira temporada, Théo não foi barraqueiro sozinho. Dadolabella garantiu momentos de tensão entre os participantes. O maior deles foi com Carlinhos, o mendigo do extinto programa Pânico. O adepto do veganismo não concordou com a atitude do artista e reagiu, com direito a xingamentos e gritaria. A briga mais recente, dizem, mexeu com os rumos da edição 10. Nádia Pessoa era considerada favorita para o grande prêmio, mas graças a um barraco com Kaique Aguiar, a esposa do cantor The Black se sentiu abusada moralmente e agrediu com chutes o ator. Por conta de sua atitude, a direção decidiu expulsá-la. 1. Apresentador que não falta. Quer escolher? Durante as 11 temporadas de A Fazenda, já passaram 4 apresentadores pela roça. Brito Júnior sempre se destacou entre os melhores comandantes. Ele implementou o projeto no Brasil junto com a produção. É envolvido nas provas e nas decisões da atração, além de ter garantido os maiores índices de audiência da história do programa. Roberto Justus foi escolhido pela Record para a 8ª e 9ª temporada do reality. O empresário ficou lembrado pelo público por sua atuação robótica e sem emoção em frente às câmeras. O ex-Record passou o bastão da atração para Marcos Mion. O apresentador chegou e empolgou os telespectadores, principalmente pelo seu contato sincero com os participantes e com o público, pela TV e pelas redes sociais. Muitos internautas na temporada anterior aprovaram com palmas a forma como Marcos conduziu a edição, deixando o circo pegar fogo durante a formação da roça e levando a emoção na eliminação. Nos bastidores da Record, virou uma unanimidade a opinião de que o Marcos Mion deu um novo rumo para a história do reality show na TV aberta. Rodrigo Faro faz parte da história do reality show também. Em 2012, o artista ficou à frente da edição de verão de A Fazenda, com Anonymous, e deu um novo sentido ao contato entre apresentador e os peões, mais à vontade e menos formal se comparado com o antecessor, Brito Júnior. A audiência, no entanto, foi pífia. Então é isso, galera. Vocês gostaram de conhecer essas curiosidades de A Fazenda? No embalo dessa nova temporada, você já tem algum favorito? Me diga nos comentários. Caso vocês não conheçam ainda os participantes dessa nova temporada, vou deixar aqui um vídeo que fizemos detalhando todos os candidatos.
Fique à vontade para compartilhar esse vídeo com todos. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar seu gostei nesse vídeo. Até a próxima. Fui!